isso aí, pessoal, vamos lá. HRV finalizada. Aí, esse carro foi feito lavagem técnica. Caixa de roda 100%. Pintura 100%. E esse carro foi feito som também, hein? Então tá aí a parte de som. Foi feito o kit 2 vias. Vou mostrar certinho aqui pra vocês. Kit 2 vias Hertz, módulo Hertz embaixo do banco. Eu mostro as fotos pra vocês na sequência dos vídeos. Tá aí, multimídia Pioneer 6380. E pra finalizar, sub JL 12 polegadas, caixa dutada na literal certinha do alto-falante. Finalizado aí, a gente vai mostrar o som tocando também, hein?